Eu vou tentar convencer vocês hoje que água é um líquido complexo. E agora eu vou explicar o que que eu chamo de complexo. Sistemas simples têm o seu comportamento governado pela escala molecular. Ah, então as propriedades vão depender da escala molecular do sistema simples. Um sistema complexo, ele vai ter uma mesoescala que vai governar o comportamento. Vocês que são de química conhecem um sistema que isso acontece, polímeros. Os polímeros, eles se emaranham e formam estruturas maiores que controlam a viscosidade, que controlam as propriedades físico-elásticas do sistema. A água, esse líquido que eu estou vendo na mão de muitos de vocês, ela é um líquido complexo e eu vou tentar convencê-los disso. Mas antes disso, eu quero só mostrar um highlight de o que nós vamos fazer. E para mim, a vida começa com um mistério. Acho que todo cientista é um detetive e a gente pergunta qual é o mistério, tá? A segunda coisa é que a gente tem que se importar com esse mistério. Tem muitos mistérios na vida pelos quais eu não me importo. Eu não sei quem comprou esse copinho de água, tá? Mas sinceramente eu não me importo em saber disso, portanto é um mistério pelo qual eu não vou fazer nenhum esforço para desvendar. Depois vem as pistas. A natureza nos dá as pistas e a gente vai como detetive atrás das pistas, forma hipóteses e aí eu vou utilizar isso para mostrar os resultados e a partir dos resultados propor alguns desafios. Mas antes disso eu tenho que mostrar para vocês as estrelas principais desse trabalho, que é o meu grupo de pesquisa lá na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, e vocês sabem que eles têm uma orientadora meio histriônica, do qual eles têm muita vergonha, inclusive meus sobrinhos também têm, e grande parte da família. Qual é o mistério? A água tem 70 comportamentos estranhos, diferentes dos demais materiais. Tá? Toda vez que eu falo, eu trabalho em água para alguém, normalmente motorista de táxi que me leva para o aeroporto, ele fala, o que a senhora faz? A senhora é por acaso uma advogada ou é jornalista, porque ele vê que eu falo muito? Eu digo, não, eu sou cientista. O que a senhora estuda? Água. Mas todo mundo sabe tudo sobre água. Não tem nenhuma novidade, é uma coisa tão comum. A água não é comum, ela tem 70 coisas pouco comuns. Outros materiais, por exemplo, o silício, que todo mundo se gaba, não tem 70 coisas em comum, tem uma meia dúzia de coisas incomuns e já servem para a gente fazer coisas maravilhosas. A água tem 70 coisas. Se vocês pensarem, se vocês puderem fazer um paper sobre cada uma das coisas, você já tem 70 papers, é uma carreira só olhando a água. Bem, eu vou começar com algumas das anomalias, prometo não falar das 70, mas vou falar das minhas favoritas, por razões diversas. A primeira delas é o calor específico. E aqui eu estou fazendo uma representação, bem representação mesmo. Calor específico é a variação da quantidade de calor com a variação da temperatura. Um líquido típico tem um calor específico que cresce, com um aumento da temperatura. Isso é um líquido típico. E aqui eu estou citando o metanol, que nem tão típico é assim, mas ele é um líquido típico nessa propriedade. A água tem esse mesmo comportamento até mais ou menos 40 graus centígrados. E aqui eu estou trabalhando em uma atmosfera. Depois disso, ela tem um comportamento contrário. Isso é uma anomalia. Mas tem duas anomalias aí. Além disso, a água tem um calor específico que é duas vezes o do metanol. Ela tem um calor específico alto. E para que que serve calor específico alto? Vocês aqui, mais até que nós do Rio Grande do Sul, usam calor específico alto da água quando vão para a praia. Vocês vão para a praia num dia bem quente, a sílica, que tem um calor específico mais baixo, faz a gente ter aquela areia super quente, o que não é verdade nas praias do sul, que tudo sempre é muito gelado, a água, a areia e tudo mais. Mas num dia de sol aqui, a areia, que tem um calor específico mais baixo, esquenta. Mas vocês entram na água, a água não aumentou tanto a temperatura. Por quê? Um calor específico alto significa que eu tenho que dar um baita calor, como a gente diz lá no sul, para ter um pequeno aumento de temperatura. O que faz da água um excelente regulador térmico. Então não é à toa que ela tem essa propriedade de ser alta. Mas mais do que ser alta, ela tem essa propriedade estranha de que quando eu baixo a temperatura a partir dos 40 graus, vocês estão vendo 40 graus é onde a gente existe, ela sobe. Então isso é esquisito. Outra propriedade esquisita é a compressibilidade. Aqui eu estou comparando com a do tolueno. De novo, eu aumento a temperatura e é monotônico. E a água tem de novo esse comportamento, que ele é monotônico daqui para cá, e aqui aumenta.
Além disso, ele é baixo. Então a água ela tem uma baixa compressibilidade. Se ela tivesse uma compressibilidade alta, provavelmente seríamos peixes, porque o mar ia se espraiar mais, tá? E ia cobrir toda a terra e a gente viraria peixe, tá? Ou nunca teria deixado de ser peixe. Outra quantidade é o coeficiente de expansão térmica, que tem a ver com a variação de volume e com a variação de temperatura. Aqui eu nem estou citando nenhum material, porque é super difícil achar variações de temperatura, porque a maior parte dos materiais não mudam muito. O alfa é bem constantezinho, bem sem gracinha. A água não é só diferente, como ele fica negativo. Estão vendo que aqui ele fica negativo. Bem, olha isso aqui. Isso aqui é uma derivada menos a derivada da densidade com a temperatura. É uma derivada que troca de sinal. Vocês devem ter visto lá nos idos e vividos, se para vocês faz muito tempo, imagina para mim, lá em física, em cálculo 1, que quando eu tenho uma derivada que troca de sinal, significa que a figura é uma figura assim, né? Tem um lado e troca de sinal a derivada. E isso que acontece com a densidade. A densidade da água, ela tem uma região onde eu baixo a temperatura e a densidade baixa. E isso, gente, é mega estranho. É mega estranho porque a maior parte dos materiais, quando baixa a temperatura, eles tendem a ocupar menos volume, a aumentar a densidade, tipo a gente lá no invernizão do Rio Grande do Sul, ou vocês aqui no inverno de vocês a 21 graus, tá? Então, diminui. Só que a água, eu digo, é piriguete. A água baixou a temperatura, tadadã, entende? Ela aumenta o volume. Notem que isso é um efeito desse tamanhinho. É um efeito pequeno, mas graças a esse efeito, o gelo flutua em água. Aqui eu não tenho gelo, aqui eu tenho só água. O gelo está aqui embaixo, tá? Mas a água 0 graus flutua em água 4 graus. Então, quando tu tens um inverno nas regiões que os lagos e os rios congelam, o que acontece é que forma gelo, aí água a 0 graus e água a 4 graus lá embaixo, quentinha, onde os peixes e as plantinhas vivem. Se a água fosse normal, no primeiro inverno, ia congelar de baixo para cima e matava tudo. Então é muito, muito, muito interessante, porque isso permitiu a sobrevivência de vida a uma temperatura mais alta em períodos em que tudo era gelo. Então essa anomalia da água, que é pequena, volto a dizer, é algo minúsculo, mas minúsculo e fundamental. E aqui só para ilustrar que mudando a pressão, a posição desse máximo, que é o máximo na densidade, varia um pouquinho de valor de temperatura. Agora, muito mais interessante do que todas essas anomalias que eu mencionei é a anomalia na difusão. E por que ela é mais interessante? Porque graças a ela eu ganhei um prêmio, então para mim ela é a mais importante possível imaginar. O que que diz? Quando vocês imaginam que tem um monte de partículas, como vocês aí sentadinhos, andar, que é difundir, é difícil. Muita partícula, andar difícil. Trânsito no final da tarde, saindo do fundão com aquele monte de carro, difícil. Monte de gente no shopping center, em super feriado, chovendo lá fora, difícil, porque tem muita partícula, difícil difundir. A água, aqui é o coeficiente de difusão, a água então teria que ter um coeficiente de difusão que, quando eu aumento a pressão, que é equivalente a aumentar a densidade, só aumentaria. Mas ela tem uma região onde eu aumento a pressão, aumento o número de partículas e a difusão aumenta. Então tem algo esquisito, essa região é esquisita. E eu estou assinalando aqui, estão vendo? Onde é o máximo na densidade, para dizer que o máximo na difusão, que é mais ou menos por aqui, é primo vizinho do máximo da densidade. Então essas duas coisas estão relacionadas, isso é um dado experimental que não é do nosso grupo, mas eu já vou mostrar o que a gente conseguiu explicar com isso. Por que me importar? Eu não me importo quem é que trouxe essa água aqui, embora eu vá beber daqui a pouco, mas eu me importo com a água. E eu me importo para a água por quê? Porque eu sou água. 2/3 do nosso corpo é água. A água serve para nos regular termicamente, então o fato de eu ter esse calor específico elevado ajuda a gente, não só a gente, mas o oceano, a manter a temperatura do planeta. Ela também tem, coisas que eu não mencionei, um calor de evaporação alto, então a gente não evapora tudo num verãozão do Rio de Janeiro.
Tá? Então ela tem série de propriedades que ajudam a manter a vida. A baixa compressibilidade ajuda a gente a ter mais terra. A anomalia na densidade, como eu já expliquei, ajuda a gente ter vida nos rios congelados. E a anomalia da difusão, que ocorre a baixíssimas temperaturas, ajuda o fluxo de nutrientes dentro de plantas. Então, anomalias são coisas muito legais e eu quero entender as anomalias. Quais são as pistas? A água, e vocês vão saber melhor do que eu, que vocês são químicos, é um oxigênio e os dois hidrogênios. Eu gosto de dizer que os hidrogênios são fraquinhos, tá? Como o oxigênio é muito eletropositivo, ele puxa os elétrons para ele, eu gero uma polarização que faz com que uma molécula de água queira muito formar uma ligação de hidrogênio com a molécula vizinha. Tá? Para mim é baixo, eu esqueço orbitais, esqueço todo o detalhe, para mim é essa coisa de polarização é que vai ser a coisa chave para a gente entender as ligações do sistema. Como ela se polariza, ela forma agregados. Ah, então vai ter assim, eu sou uma molécula de água, tem aquela outra que está com outra polaridade, eu quero ficar perto fazendo ligação de hidrogênio, vai fazer outra ligação, então eu formo uma redinha, que faz e se desfaz, mais ou menos com essa estrutura. Aqui eu estou fazendo um cartoon de um oxigênio e os hidrogênios, e aí esse hidrogênio faz ligação de hidrogênio com a molécula vizinha, e assim eu vou fazendo as ligações de hidrogênio. Cada molécula pode estar ligada a quatro outras. Então, quando eu sou gelo, que a temperatura está baixa, eu quero formar minhas quatro ligações. Então, eu aqui, meus dois hidrogênios, que formam ligação para cá, e o meu oxigênio puxa ligação para lá cá, numa estrutura fixa tetraédrica e com uma distância muito específica, que é esses tracinhos verdes que eu estou fazendo aqui. A ligação de hidrogênio, porque tem essa característica de polarizabilidade, ela precisa ser formada numa certa distância, que é quando tu consegue representar esse efeito efetivo polar. Muito perto ela não se forma, muito longe a interação já se foi. Tá? Então o que, que acontece quando eu aqueço o sistema? Daquela temperatura básica, eu rompo a ligação de hidrogênio por energia térmica e, na verdade, o sistema pode ficar mais compacto. Então agora eu entendo o que acontece quando eu formo gelo. O gelo tem todas as ligações prontas. Eu dou um pouquinho de energia térmica para duas moléculas vizinhas que têm ligação de hidrogênio, eu rompo essa ligação, o sistema fica mais móvel, mas fica mais próximo. E com isso eu tenho uma densidade maior de água a 4 graus do que água a 0 graus. Isso explica como eu posso ter anomalia na densidade. Tá? Então, vou tentando convencer vocês, deixa eu voltar aqui, estou tentando convencer vocês de que de algum jeito essa ideia de não ter ligação ou ter ligação é suficiente para explicar as anomalias. Mas eu estou explicando de um jeito e que envolve não um com um, mas um pacote, porque esse pacote é muito fixo, chama-se os tetrâmeros. Esses são aqueles que estão sempre muito, que quando eu formo um tetrâmero ele fica muito correlacionado. Então quando eu quebro a ligação de dois tetrâmeros, que é mais fácil quebrar, porque vocês veem que é uma ligação menos estruturada, eu formo uma coisa compacta. E aí vem a escala mesoscópica que eu citei no começo. Tá? Agora vamos ver se eu consigo explicar as anomalias que eu falei antes usando essa ideia. Tá? Vamos usar a ideia, a ponta dos dedos e explicar as anomalias. Para isso vocês vão ter que voltar a uma matéria que em física é mecânica e estatística, mas vocês devem ter como físico-química 3, alguma físico-química avançada, em que vocês aprendem funções de partição e essas coisas que vocês devem achar muito chato. Tá? Mas é legal, porque eu posso escrever o mesmo calor específico como flutuação da entropia. Legal, tem um sentido físico, fazendo uma média, por isso eu tenho esses tracinhos aqui, uma média de ansão. Tá? Mas a mensagem importante aqui é que o calor específico é proporcional à entropia local menos a entropia média ao quadrado. Tá? Vamos ver se eu consigo explicar para vocês o que significa isso. Quando eu estou olhando a água líquida, ela é essa confusão, os tracinhos são ligações de hidrogênio, de ligações que se formam e se desformam. Mas se eu dou um zoom local, o sistema está bem estruturadinho. Esse é o zoom local.
que significa que quando eu vou no local, que é o tetrâmero, está tudo estruturadinho. A entropia é baixa. Quando eu olho o geral, o médio, a entropia é alta. A diferença entre essas duas coisas começa a crescer à medida que eu baixo a temperatura. E aí eu consigo ver que o calor específico dá aquele zoom. Lembra que ele subia muito alto? Ele sobe por quê? Porque eu passo a ter uma combinação de coisas ordenadas localmente, tão misturadas, que tem uma bagunça geral. É como uma bagunça de coisinhas organizadas. Ah, quando a gente mistura aqueles jogos de memória, isso não é do tempo de vocês, é do meu tempo, que as pecinhas eram bagunçadas, mas eram todos quadradinhos. Tá? E com isso tu consegue, com a ponta dos dedos, explicar o aumento do calor específico. O aumento da compressibilidade vem porque a compressibilidade também pode ser escrita como a flutuação do volume. E agora essa foto que eu mostrei antes é o contrário. O volume local, o volume do gelo, o volume do ordenamento é grande, porque a ligação de hidrogênio é grande. Quando eu olho a média de sistemas que corrompem a ligação de hidrogênio, o volume médio é pequeno. E aí esse valor aqui cresce. Ah, ao quadrado cresce mais ainda. Mais bonitinho é o coeficiente de expansão térmica, que é o cruzamento das duas coisas. Vamos lá. A entropia local pequena menos a média dá negativo. O volume local grande menos a média dá positivo. Positivo com negativo dá negativo. Isso explica porque o alfa ficava negativo. Lembre o alfa, que era a derivada da densidade. Ah, e com isso eu consigo explicar esse comportamento aqui a baixas temperaturas. Ótimo, mas isso é ponta dos dedos. Embora seja uma física que eu goste muito de fazer, a gente tem que ir para o mundo real. E por que que eu estou pondo aspas no mundo real? Porque o que eu faço é computação, tá? Que eu não vou ofender Montenegro dizendo que é uma física experimental de computador, porque não é. É uma física teórica de computador, que também não é. A simulação é simulação. Então o que que eu faço? Eu pego um modelo de água, e aí, se vocês forem para a literatura, deve ter milhares de modelos de água, porque o que a gente faz em computação é colocar algumas interações nas moléculas de água e não colocar todas as interações, porque senão fica impossível computacionalmente. E o meu modelo favorito é o SPCE, que foi pensado e trabalhado por um amigo, Raul Ligeira, que é argentino, afinal ninguém é perfeito, que elaborou esse modelo, que é muito baratinho. O oxigênio tem massa, os hidrogênios não têm massa, ele tem uma angulação de 104 graus, e ele põe carga nos hidrogênios e no oxigênio. Por que que ele é barato? Porque sem a massa dos hidrogênios eu consigo uma parametrização rápida. Ele é parametrizado para reproduzir exatamente a anomalia da densidade, a TMD, aqueles 4 graus em uma atmosfera. Mas funciona muito bem para sistemas biológicos. Então, hoje em dia, quando se faz simulação de sistema biológico, o SPC é um modelo favorito. O que que a gente fez de novidade com esse modelo? A gente calculou a difusão. Lembra que eu mostrei um dado experimental sobre o coeficiente de difusão para diferentes temperaturas? E a gente foi e obteve exatamente aquele aumento da difusão, como vocês estão vendo aqui, quando eu aumento a densidade. Mais partículas, as partículas se movem mais rapidamente. Como a gente pode, na simulação, fazer coisas que o experimento não pode fazer, nós também obtivemos o mínimo, que está aqui nessa, quando eu troco de cor, porque para ir para essa região eu tenho que ir para pressão negativa. Hoje em dia existe um grupo francês que está quase conseguindo ir para a região de pressão negativa, e se vocês não entendem o que é pressão negativa, é isso, te estica, se tu soltar o sistema ele faz assim, E no computador eu posso chegar nessas regiões segurando a minha caixa de simulação e não deixando ela vir para a região. Ou seja, eu tenho que fazer uma simulação no ensemble NVT e eu consigo chegar nessas regiões de pressão negativa, Mas o importante aqui é ver essa região do máximo que foi obtida também experimentalmente. E aí vocês vão me dizer, mas Márcia, se os caras experimentais viram isso, o que tu ganhou olhando essa mesma coisa que eles olharam? Tu não aprendeu coisa nenhuma, porque tu só reproduziu o que eles tinham obtido, Até com uma diferença de região de temperatura e pressão.
a gente pode fazer, que os experimentais têm mais dificuldade, é olhar para as moléculas. Eu posso ir lá na minha caixa de simulação e dizer: fotografa isso nesse pedacinho aqui que eu quero olhar. E posso fazer uma outra coisa. Eu posso colocar em cada molécula um vetor e posso dizer assim: me diz se essa molécula está rodando. Tá? Em cada uma e fazer uma média. Tá? E calcular o tempo que a molécula leva para fazer isso aqui, para rodar. Por que que eu queria olhar isso? Porque vocês viram que a ligação de hidrogênio, ela é uma coisa assim, direcional, tetrâmetro. Tá? Se vocês desenharem uma caixa cúbica, imaginem uma caixa cúbica, ela está nessas direções e nas direções opostas. Tá? Quando eu for mover, eu vou romper uma ligação de hidrogênio e vou formar com alguém outro, porque eu quero muito formar a ligação de hidrogênio. Para fazer isso, eu pensava, é muito difícil tu fazer isso fazendo isso aqui. Tá? Obviamente, tinha que fazer isso aqui. Entende? Tinha que rodar junto com deslocar. Portanto, a translação tinha que ter alguma rotação associada. E a gente calculou esse coeficiente, esse tempo de rotação, e descobrimos que aonde eu tinha o mínima difusão, eu tinha máximo tempo de rotação. Ou seja, quando eu andava mais devagar, é quando eu girava mais devagar. Então as duas coisas estavam associadas. E na verdade, o produto dessas duas coisas era uma constante. Muito embora a gente estivesse trabalhando com temperaturas baixas e com um sistema pequeno, onde as equações que dizem que essas coisas são correlacionadas já não valiam mais. Tá? Então, andar e rodar estavam relacionadas. Mas eu tinha um erro, e aqui eu estou citando quem me corrigiu sobre o processo, é muito mais interessante do que eu pensava. Eu pensava, e eles chamavam, vamos dizer assim, brincando comigo, na comunidade, a dancinha da Márcia. Porque era o fato que eu achava que a água fazia isso aqui, tá? Andava fazendo assim. Não, gente, é muito mais legal, e esse grupo descobriu isso. Ah, são amigos, então eu não tenho nenhuma tristeza por isso. A água anda como uma roleta de ônibus. Ainda tem roleta de ônibus no Rio? Não tem mais. Tem. A partícula que anda rápido é vizinha das que rodam rápido. Vocês entendem? Então tem umas que andam rápido, mas ela anda assim. E as do lado vão movendo para fazer a ligação de hidrogênio. Então o cluster rápido é vizinho dos clusters que rodam rápido. Mas eu não estava contente, gente. Eu não estava contente porque eu queria entender por que que ela se move. Se ela está feliz fazendo a ligação de hidrogênio, por que quando eu empacoto mais, ela anda mais? Na época eu discutia muito com o colaborador Paulo Nettes, que é químico, embora seja químico teórico, eu sei químico teórico para os químicos é um subconjunto, mas ele é um químico. E eu disse para ele: ai, Paulo, eu acho que ela está fazendo menos de 4 ligações. Ela deve estar fazendo 3 ligações. Porque ela faz isso, ela tem que estar fazendo. Ele: não tá, eu fui lá, contei, são 4 ligações. Aí, ela deve ter mais vizinho. Aí ele dizia: mas Márcia, ela faz 4 ligações, ela tem 4 vizinhos. Eu disse: a vida não é tão linear assim. Muitas vezes a gente tem uma ligação, mas a gente tem mais vizinho, prestativo, que visita no fim de semana, essas coisas assim. Vamos contar o número de vizinhos. E o que a gente descobriu? Isso aqui é a probabilidade, a frequência de número de vizinhos. E vocês veem que na região onde eu tenho o máximo da densidade, eu tenho um número significativo de 5 e 6 vizinhos. A próxima coisa que eu pedi para o Paulo olhar é: olha a energia dessas ligações de hidrogênio. E quando eu tenho 5 vizinhos, a energia das ligações é mais baixa. Ou seja, a água ficava fazendo assim, ela tinha esse, tinha esse, tinha. Obviamente, quando ela está fazendo e ela vai fazer, a energia das ligações é mais baixa. Mas ela está fazendo ligações com 5 vizinhos, mais um, mais ou menos, compartilhado. Não sei porquê, somente o grupo da gente teve essa ideia que me parecia absurdamente óbvia. Tá?
que a gente descobriu? Então, que o diagrama de fases experimental tinha uma região de anomalia na difusão, uma da densidade, muito parecido com o nosso sistema de água SPCE. Bem, mas eu não contente com o fato de ter essa água SPCE, que é uma água de computador, pensei, se a água é complexo, se a escala é essa escala aqui, eu não preciso de água. Eu preciso de moléculas que tenham o comportamento dessa escala. Tá? Então, o que a gente fez? A gente criou um modelo, tá, que pegava o tetrâmero, aqui eu estou desenhando espacialmente melhor o tetrâmero, e disse, o tetrâmero é uma bolota. Tá? Ele é uma bolota, porque o tetrâmero fica na dele a maior parte do tempo. Por que eu vou gastar meu tempo computacional olhando para esse tetrâmero? Deixa ele ser uma bolota. E essa bolota vai interagir com a outra bolota através de um potencial efetivo. Não tem ligação de hidrogênio, não tem... É só bolota com outra bolota, potencial efetivo. E como é que eu vou construir esse potencial efetivo? Eu pego a função de distribuição radial desse tetrâmero com o vizinho, integro e obtenho, através de uma equação integral, a favorita de vocês, vocês podem usar, tá? E gera um potencial efetivo. Entenderam? Eu vou pegar agora, não tem, esqueçam oxigênio, esqueçam hidrogênio. Nós vamos ter bolinhas numa caixa interagindo com um potencial efetivo. E o potencial que a gente gera é este azul. Por que eu coloquei essas variações? Porque eu sei que quando eu fiz a aproximação de dizer que essa bolota interage com a vizinha com uma função de distribuição radial do oxigênio, que isso não estava lá muito certo, que eu fiz uma aproximação exagerada. E eu fiz exagerada na escala mais próxima, que é a escala que corrompe a ligação de hidrogênio. Então eu, vamos dizer, intuitivamente, eu diminuí, resolvi testar essa escala. Ah, obviamente não sou eu que testo, a gente tem os alunos de doutorado para isso. E aí entra um aluno de doutorado meu, que jamais revelarei o nome, na minha sala com um problema muito mais importante do que água. Ele tinha essas duas namoradas. Não é normal no Rio Grande do Sul. Ah, uma loira, tá? Mais superficial, desculpem minhas loiras, e uma morena mais profunda. E ele veio me falar do assunto e me pediu meu conselho. E não pensem que o conselho era qual eu escolho. O conselho era, Márcia, como é que eu consigo manter as duas? Não sei porque ele achava que eu tinha alguma experiência no assunto. Mas aí eu disse para ele, em vez para responder essa tua pergunta muito importante, como é que eu mantenho um comportamento anômalo, porque isto é anômalo, tu vais rodar esses potenciais aqui e tu vai me dizer qual deles mantém e tem as anomalias da água. Lembre que o que eu apostava é que anomalias da água dependem de duas escalas. Uma escala mais longe, com ligação de hidrogênio, uma escala mais perto, sem ligação de hidrogênio. Todos esses potenciais têm as duas escalas. Mas a minha intuição diria que nem todos eles tinham as anomalias da água. E ele ia testar para ver se o que estava no meu entendimento de intuição de física na ponta dos dedos era correto. O que a gente descobriu? Quando o potencial é muito superficial, essa escala aqui é muito tênue, a gente tem anomalia, essa região da anomalia na densidade, aqui representada pelos mínimos no diagrama PT, um mínimo em PT equivalente a um máximo na TMD. Então, essa região toda do diagrama de fases tem anomalia na densidade. Lembro que isso aqui são modelos efetivos, portanto, isso aqui não tem unidade. Nós achamos, lembra que eu falava da anomalia na difusão, um aumento na difusão? Olha, um aumento na difusão nesse modelo, que sequer tem ligação de hidrogênio, mas tem um aumento na difusão. E aqui é um coeficiente estrutural que eu prefiro não falar, porque ele é um pouquinho complicado de explicar. Mas o que é importante notar é que eu tenho anomalia na densidade, eu tenho anomalia na difusão. E eu tenho essa regiãozinha aqui, que é um segundo ponto crítico, que no final, se der tempo, eu comento um pouquinho sobre esse assunto. O ponto crítico líquido gás está aqui adiante. Isso aqui tudo é numa região bastante fria.
Então, eu tenho duas escalas, eu tenho anomalia da densidade, eu tenho anomalia da difusão, eu não mostrei, mas eu vou ter aquele aumento do calor específico e da compressibilidade aqui. Torno um pouquinho mais profundo, tá? O potencial, favoreço a escala sem ligação de hidrogênio, e o que acontece é que vocês notam que a anomalia na densidade diminui de tamanho. A anomalia na difusão, notem aqui, muito pequenininha. Aumento mais um pouquinho, está quase sumindo, difusão quase sumindo, e o potencial mais profundo, não tenho mais nenhuma anomalia. Então, o que eu descobri? Sim, existe uma escala mesoscópica, mas o balanço energético entre ter e não ter ligação de hidrogênio é sutil. Eu não posso fazer essa escala sem ligação energeticamente muito favorável. Tá? E aqui está um resumo dos diagramas de fase. Isso aí é só para mostrar o ponto crítico esse, que talvez eu volte no final. Mas agora eu quero entender. Tá? Quero entender. O que, que eu vou fazer para entender? Eu vou fazer uma coisa que Paulo, que é esse meu colaborador de sempre, sempre insiste que eu olhe. Olha a função de distribuição radial, que eu sempre digo que é coisa de químico. Tá? Que é olhar isso. Eu sento em cima de uma partícula e vou olhando onde é que estão as partículas ao redor, camada por camada. E nós sentamos em cima de uma densidade. Isso aqui é uma densidade fixa, tá? E nós vamos atravessar a região que tem anomalia para uma região que não tem anomalia. E o que, que a gente viu? A gente viu que quando a gente modifica a temperatura da função de distribuição radial, a região, lembra, isso aqui está associado a esse primeiro, a primeira escala, escala sem ligação de hidrogênio. Ela cresce com a temperatura e aqui decresce. O que significa que partículas que estavam nessa distância passam a ocupar essa distância. Isso só acontece quando eu tenho anomalia. Sistemas normais, que eu posso modelar com Leonard Jones comum, quando tu aquece o sistema, o que tu faz é tirar as partículas que estão perto e distribuir por todo o sistema. Aqui não. Eu tiro e elas vêm para essa primeira escala. E isso acontecia para cada um dos potenciais que tinha uma anomalia, mas não para o potencial que não tinha anomalia. No potencial que, tinha anomalia, que não tinha anomalia, como o mínimo era muito profundo, as partículas todas se moviam para aquele mínimo mais profundo e ficavam felizes ali. E notem que ele não é o menor mínimo, mas muitas partículas queriam ficar ali e estavam satisfeitas porque eu comprimia o sistema e aquilo era uma distância menor. Se tu for fazer um Leonard Jones, isso não vai acontecer. Eu vou ter partículas em toda a escala do Leonard Jones. Elas não vão se aglomerar naquela distância. Elas não vão ter essa conformação. E essa é a característica desse cluster. Quando eu tenho a água, eu tenho os tetrâmeros, e os tetrâmeros ora vão estar aglomerados sem ligação de hidrogênio ou aglomerado com ligação de hidrogênio. Mas para que, que eu quero usar essas anomalias? Agora eu vi, nós utilizamos esses potenciais, eu acho que a gente conseguiu compreender o mecanismo da anomalia, mas eu quero usar isso para alguma coisa e responder alguns problemas bastante sérios da vida e das coisas que estão nos acontecendo. Por exemplo, o planeta é cheio de água. Tá? 70% do planeta é coberto de água salgada. Mas 1% da água do planeta é água doce. Tá? E não é suficiente. Aí nós já temos falta d'água, não precisa morar em São Paulo para ter falta d'água. A razão da falta d'água lá é outra. Tá? Mas no mundo tem falta d'água. O Brasil não é o campeão, é o terceiro país que tem mais água no planeta. Inclusive a gente tem um lençol cheio de água, assim, com barro, embaixo do Rio Grande do Sul, Paraná e São Paulo. Ah, tem mar por baixo, ou seja, a gente tem bastante água. Mas a gente tem que saber separar a água das outras coisas. Das coisas, inclusive, que a gente suja porque a gente mistura a água, porque ela é um maravilhoso solvente. Outra questão da água é que quando eu prendo a água em locais muito pequenininhos e congelo, eu tenho uma surpresa. Uma das maneiras de tu trabalhar com a matriz das plantas para tentar extrair os açúcares no etanol de segunda geração, eu molho, tá? A celulose, que é uma coisa toda entranhada, cheia de canalículos, congelo. Quando eu esquento de novo, eu vou a temperaturas, eu vou aquecendo o sistema e sempre tem um gelinho que sobra.
Ah, o confinamento troca a temperatura de fusão da água. Ah, o super confinamento. Então a gente tem que entender confinamento para poder trabalhar com materiais e a gente tem que entender confinamento para tentar separar a água de outras coisas. Tá? E no confinamento acontecem coisas bizarras. Tá? Então recentemente pegaram nanotubos de carbono, porque agora se consegue fabricar nanotubos de carbono, ah, e se colocou água dentro dos nanotubos de carbono, bem pequenininho. E se foi diminuindo o tamanho, isso aqui é o diâmetro, em nanômetros, e a difusão vai oscilando, sem muito significativo, aí cai, porque tu imagina, eu estou mega confinando, até eu chegar perto de um nanômetro e puff, a difusão aumenta. Isso é bizarro. Eu aperto a água, bem apertadinha, e ela foi parando, se mandou. Ah, isso é bizarro. Isso é bizarro e isso acontece por uma série de temperaturas. Tá? Ela vai para bulk, quando aumenta muito o tamanho, mas ela tem esse comportamento bizarro a esses tamanhos muito pequenos. Outra coisa que acontece nesses tamanhos muito pequenos é que o sistema forma camadinhas. Eu corto o tubo, plim, e eu vejo que a água fica em camadas. Ela não fica uniforme, porque agora não tem mais uniforme. É tão pequeno que eu já consigo, já estou entrando na escala dos tetrâmbitos. Tá? O que, que a gente resolveu fazer? A gente disse, eu vou olhar esse problema usando a nossa água simplória. Tá? Todo mundo, não, Márcia, essa tua água simplória só serve para bulk, no máximo. Ela não vai servir para uma coisa tão sofisticada como nanotubo. Provavelmente a água no nanotubo tem efeitos, e aí vem uma lista de efeitos quânticos, etc. Não, deixa eu olhar. Tá? O que, que a gente fez? A gente criou dois reservatórios de água e um tubo, tá? Com um diâmetro A, e eu vou usar como modelo de água essa minha água de duas escalas. Lembra que aquela que tinha o ombrinho mais suave, tá? Funcionava. Lembra que as bolinhas aqui não são água, as bolinhas são dimensionalmente tetrâmeros. Tá? Eu posso também fazer variações para o modelo da parede, porque eu posso revestir esse nanotubo com alguma coisa que seja hidrofóbica ou hidrofílica, então eu posso testar diferentes modelos para a parede, tá? Mas em princípio a parede vai ser repulsiva, tá? E se eu quiser que ela seja hidrofílica, eu ponho uma pequena parte atrativa. O que, que a gente descobriu? A gente descobriu na difusão exatamente o mesmo mecanismo, tá? Que tinha sido observado. Diminui a difusão, e de repente, quando eu diminuo o diâmetro um pouquinho mais, aumenta. Tá, esse é o sistema. Vocês estão vendo? Eu tenho, não tenho fluxo, eu tenho difusão, porque tem a mesma densidade dos dois lados. Isso é um tubão, e vocês veem que as partículas ficam se difundindo. Tá? Estão andando de um lado para o outro lado, elas estão fazendo difusão. Se agora eu apertar um pouquinho, aquilo ali são quatro, quando eu digo quatro, é quatro em unidades do tamanho de cada um dos tetrâmeros, tá? O diâmetro era quatro vezes as unidades dos diâmetros. Agora eu troco para dois. Tá equilibrando. Pã! Elas pararam. Pararam. Não quero, tô gelo, não quero, daqui não saio, daqui ninguém me tira. Aperto mais um pouquinho e elas voltam a se mexer de novo. Ah, então, eu consigo entender o que aconteceu. O que aconteceu é que eu tinha uma escala de interação com a parede, a escala de interação com a minha vizinha, e no 2 todo mundo era feliz. Quando eu quebro isso, as partículas passam a romper a ligação que tinha lateral e aí elas podem fazer isso aqui. Ah, é simplesmente o rompimento de uma das escalas de interação do sistema. Tá? E aqui só para comparar o resultado com o nosso resultado, obviamente está em unidades diferentes porque o meu modelo é efetivo. Então isso aqui é só para mostrar para vocês que a gente observa a mesma coisa de formação de camadas. Eu cortei o tubo e eu estou olhando a densidade até aqui, é o centro do tubo, aqui é a borda do tubo. Vocês veem que aqui, esse é um super tubo porque ele tem 10 vezes o diâmetro, o raio dele tem 10 vezes o diâmetro de cada partícula.
E aí vocês veem que ele tem já uma camadinha, mas à medida que eu vou apertando, vão se formando mais e mais camadas até eu ter uma única camada central, quando não cabem mais duas camadas, e é essa camada central que se move tão rapidamente. Isso já é legal. A água faz alguma coisa em escala nanométrica inesperada, mas ela faz uma coisa ainda mais surpreendente em escala nanométrica. O que que eles fizeram a seguir? Bem, agora eu vou olhar fluxo. Tá? Fluxo. Agora é assim, agora não é só... Eu vou mudar a densidade de água dos dois lados e vamos fazer essa água correr que nem a água da torneira. E aí eu vou calcular esse fluxo e fazer uma razão desse fluxo com o fluxo que teria se o nanotubo obedecesse às leis da hidrodinâmica da água da torneira. Entenderam? Faça a conta no papel, olha, diâmetro de 10 nanômetros, viscosidade de tanto, dá isso. E vou lá e meço no nanotubo quanto dá de fluxo e faço uma razão desses dois números. Ou seja, se o nanotubo funcionar como a água da torneira, dá 1, certo? E aqui está o gráfico do diâmetro, aqui é um diâmetro já na ordem de nanômetros, tá? Lá longe vai estar em 1, e vocês veem que vai aumentando, diminui um pouquinho, aumenta. Mas o que eu quero chamar a atenção é esse númerozinho aqui. É 600 vezes mais rápido, gente. É 900 vezes mais rápido. A água ama estar nos nanotubos e corre feito uma louca lá dentro. Odeia e quer sair de uma vez, mas ela está lá dentro, ela anda muito rápido. Quando eu olhei isso, não, eu tenho que entender isso aí. Eu tenho que pegar o meu modelo simplinho e ver se com ele eu entendo o que está acontecendo com essa água nanotubo, porque as pessoas fazem as suposições mais exóticas. Realmente, coisas que não tenham cargas dentro de nanotubos andam mais rápido. Os gases andam mais rápido. Mas os gases andam 50 vezes mais rápido. Não 900 vezes mais rápido. Ah, coisas com carga odeiam entrar nos nanotubos, por uma razão simples. Se vocês colocarem sal e colocarem um tubo na frente, o sal, para entrar no tubo, vai olhar uma descontinuidade dielétrica enorme e não consegue entrar. Ou, numa linguagem mais simplinha, o sal, para entrar no nanotubo, ele tem que se livrar da camada de hidratação para conseguir entrar. E isso, eletrostaticamente, é muito custoso. Entende? Um sal dentro de um tubo, ele tem uma carga imagem do outro lado que manda ele embora. E aí vocês já veem por que que eu acho esse processo maravilhoso. Porque eu coloco sal e água de um lado e do outro lado só sai água. Eu consigo dessalinizar. Ah, mas vamos ver se a gente consegue entender. Aqui é só um outro gráfico mostrando o mesmo efeito. De novo, os meus dois ladinhos, de novo o meu tubinho. O potencial que aqui eu me dei ao luxo de pôr umas partes atrativas para testar o que acontece quando a minha interação atrativa é mais profunda. E aqui é só para mostrar o que que é essa que eles chamam de aumento de fluxo, ou seja, enhancement flow. Eu posso associar a velocidade na direção X, que é essa velocidade de fluxo, com a diferença de pressão dos dois lados e o tamanho do tubo por uma constante de condutividade de fluxo. Essa constante na água da torneira está associada com o diâmetro, tá, do tubo que tu estiver olhando, e a viscosidade. A viscosidade está associada com a difusão, tá? Então, em princípio, eu consigo calcular isso aqui. Eu consigo calcular V e eu consigo calcular essa quantidadezinha aqui. Ao mesmo tempo, na simulação, a velocidade está associada com a condutividade de fluxo da difusão por essa relação. E isso aqui eu calculo da simulação, então eu obtenho esse cara aqui. Então, com conta eu obtenho esse cara, por simulação esse, e eu consigo esse enhancement. O que que eu observo? De novo, eu corto meu tubo e eu olho as camadinhas. Estão vendo? À medida que eu fecho, eu formo duas camadinhas e até formar uma camadinha. Tá vendo? Eu vou diminuindo o número de camadinhas. É interessante observar que quando eu tenho um potencial mais atrativo, ou seja, se o potencial das moléculas de água for mais atrativo do que o com a parede, ou seja, a parede for mais hidrofóbica, eu tenho uma desordem maior na camada central. Mas à medida que eu aperto, ela ordena. Enquanto que quando a parede
ela é mais atrativa, eu tenho maior ordenamento mesmo para camadas grandes, para distribuições grandes. Ou seja, o tipo de parede joga também de uma maneira importante. Isso aqui é distribuição, no caso em que eu tenho uma parte atrativa, a distribuição de tempos em que passa, e vocês veem que todas as partículas passam, mesmo nas diferentes camadas, com uma mesma distribuição de tempo. Tem várias camadas, mas todo mundo vai junto quando é atrativo, o que é mais ou menos óbvio, porque as partículas estão se dando, cada camada dá um pouquinho a mão para a camada do lado e elas vêm junto. Quando eu tenho um sistema repulsivo, vocês veem que eu tenho dois tempos. O tempo que a parede flui e o tempo que o centro flui. Porque essas duas camadas não têm tanta atração, a parede gosta, vamos dizer, muito hidrofílica, por exemplo, então ela segura mais a camada da parede, provavelmente é isso que acontece na matriz de celulose, que faz cristalizar na parede. Aqui é só para calcular de outro jeito a distribuição de densidades para esses casos. E aqui é o nosso gráfico de enhancement flow. Vocês veem que eu obtenho exatamente aquele mesmo comportamento que foi observado experimentalmente. O que, que a gente tem mais a fazer nesse assunto? Agora o que a gente está tentando fazer é tentar usar a combinação do fluxo rápido com o fato de que quando eu tenho uma parede que gosta muito de água, ela é muito hidrofílica, eu consigo fazer uma transição de fase. Aqui eu falei da transição de fase da água ficar sólida na parede e líquida no centro. O meu objetivo é pintar a borda desse nanotubo com uma coisa que goste muito água, de maneira a transformar vapor em líquido. E aí vocês veem que numa região como, por exemplo, Porto Alegre, onde as manhãs tem uma umidade do ar fantástica, se eu tiver um nanotubo que tenha parede que transforme vapor de água em água e entre no tubo com fluxo rápido, eu consigo fazer algo melhor que dessalinizar água. Eu consigo capturar água de vapor de água, mas isso vocês vão aprender numa próxima palestra. Obrigada.